Bom dia, meus amores. Eu falei que eu ia voltar aqui com mais calma para falar com vocês a respeito da adubação, de adubação. Há um mês atrás, mais ou menos, eu adquiri um adubo mágico, que é uma mistura de palha de arroz carbonizado, adubo Rimitsu e pó Plim Plim. Só que esse adubo não tinha chegado para mim semana passada, então eu fiquei de gravar esse vídeo quando ele chegasse. Aliás, quando eu tivesse resultado já desse uso, porque eu comprei esse adubo há um mês atrás e agora eu fiz uma nova compra. Mas antes, eu quero mostrar para vocês. Catiléia intermédia. Fora de época, né? A época de floração da catiléia intermédia já passou. Mas essa daqui colocou essas três flores e tá aqui lindíssima. Bom, o que foi que aconteceu? Quando eu fui sorteado lá no canal, eu aproveitei e comprei o adubo Rimitsu, porque o adubo, a mistura de adubo de Rimitsu, pó Plim Plim e palha de arroz carbonizada. Quando esse adubo chegou, eu falei assim: vou experimentar. Até comentei aqui no vídeo anterior. Vou separar cinco plantas minhas. Estão aqui, duas delas. Vou separar cinco plantas minhas e vou ver o desenvolvimento desse adubo, para ver se ele é realmente bom. Aí, aproveitei que chegou esse vídeo, que chegou o adubo da Agrocianica, que é o amido peixe. Esse aqui eu ganhei da Agrocianica, foi um presente que a Agrocianica mandou para mim. O Francisco Deusmano fez um sorteio lá no Instagram de 20 mil inscritos e eu fui o terceiro colocado. Então a Agrocianica me presenteou com esse adubo, aproveitando a vinda desse adubo, que eu não paguei um centavo por ele, nem pelo frete, veio totalmente grátis para mim. Aproveitei que esse adubo estava vindo para mim e pedi também o pó Plim Plim, que eu queria experimentar. Mas já li a informação, não usei, esse produto chegou ontem para mim, mas já sei que esse adubo é líquido e é foliar, é para pulverização, e o pó Plim Plim ele pode ser usado de duas formas, ou diretamente no vaso ou pulverizando. Mas depois, eu acho que no finalzinho de semana eu vou postar um vídeo a respeito desse adubo e como você vai usar esse adubo nas suas plantas, pulverizando ou colocando em sachê na madeira. Depois eu vou explicar direitinho como é que vocês vão fazer. Mas o intuito desse vídeo é mostrar o desenvolvimento desse adubo aqui. Sinceramente, eu fiquei impressionado com o resultado dessa adubação. Isso aqui é um adubo, uma mistura: pó Plim Plim, palha de arroz carbonizada e adubo Rimitsu. Separei cinco plantas da minha coleção e fiz o teste há 4 semanas atrás. E eu vou mostrar para vocês agora o resultado dessa adubação. Eu tenho duas plantas aqui, na verdade são quatro, de quatro cores diferentes. São quatro gôngoras: uma branca, uma amarela, uma marrom escura e uma marrom clara. As quatro foram compradas de uma única vez. Então eu peguei duas e fiz a aplicação, deixei as duas separadas das outras e fiz a aplicação desta mistura de adubo em uma única planta. A planta está muito bonita, está aqui como vocês podem ver, bem desenvolvida, muito bem enraizada. Isso aqui é resultado da minha adubação semanal. Ela está muito bonita. Ela vai florescer agora, no finalzinho do ano. Esta daqui não foi colocado o adubo mágico. Eu fiquei surpreso, para vocês verem a importância de uma adubação. Mas, Adriano, lá na natureza as plantas não são adubadas. São de uma forma diferente. E quando ela vem para aqui, para sua casa, você tem que caprichar na adubação. Tem que caprichar.
Futuramente eu vou postar alguns vídeos de como a gente faz aqui, porque assim, como eu moro aqui no Nordeste, tudo é diferente. Para quem mora aqui no Nordeste, a rega, a proteção do sombrite, a adubação, tudo é diferente. Por quê? Porque aqui no Nordeste são quatro períodos onde as estações elas são severas, são bem certinhas. O nosso verão é verão, o nosso inverno é o inverno, o nosso outono é outono, a nossa primavera é primavera, então é totalmente diferente do restante do país. Então cultivar orquídea aqui no Nordeste realmente é diferente. Então você tem que se comportar de uma forma diferente em relação à rega, você tem que comportar diferente em relação à adubação, principalmente à adubação. Se comportar diferente em relação a defensivos. E a gente vai conversar sobre isso depois. Eu usei o adubo, a mistura mágica, nessa planta aqui. Aquela outra ali está bem enraizada, está bem desenvolvida, mas não está igual a essa. Essa daqui recebeu o adubo mágico. Ela está bem mais pesada, é irmã daquela outra. E olhem o enraizamento desta planta depois do adubo mágico. O dobro de raízes. Os bulbos estão maiores, como vocês podem ver, esse bulbo aqui e os outros, eles estão maiores, eles estão mais gordinhos. E a quantidade de raízes é absurda. É impressionante. A outra planta não está assim. Essa planta aqui recebeu o adubo mágico do Francisco. Realmente, o adubo é muito bom. É claro que eu vou ver a diferença na floração. Isso sem dúvida nenhuma. Porque uma planta bem enraizada é uma planta que floresce assim, lindamente. Então, a importância do adubo aqui no Nordeste é fundamental, principalmente no verão, porque o nosso verão é muito severo, eles castigam muito. Então a adubação aqui tem que ser muito séria. Nos próximos vídeos, eu vou lançar esse vídeo no YouTube e logo depois eu vou fazer algumas gravações em relação ao cultivo de orquídeas para aqui, para o Nordeste. Exclusivamente para o cultivo de orquídeas aqui no Nordeste, que é diferente de todos os outros lugares. É claro que qualquer outra pessoa que mora fora pode copiar, lógico, mas vai ser exclusivamente para quem mora aqui no Nordeste. Mas eu vou deixar o link lá do YouTube, aqui nesse vídeo, na descrição desse vídeo, e vou deixar o link da Agroceanica, para que vocês sigam as redes sociais, e vou deixar o do Francisco, não precisa, porque. Mas vou deixar mesmo assim. Caso alguém veja esse vídeo e não seja inscrito no canal, vai lá no canal dele, se inscreve e começa a seguir. Mas eu prometo que no próximo vídeo nós vamos falar exclusivamente sobre essa adubação aqui. Vocês vão me ver usando, preparando esse adubo, colocando na bomba, que eu uso uma bomba de 20 litros. A recomendação aqui é 2 ml por litro, mas existe aquela regra de que, se tratando de orquídea, quanto menos, melhor. Então a gente vai fazer o quê? 1 ml por litro. A minha bomba tem 20 litros, então nós vamos usar 20 ml desse adubo aqui. Esse adubo aqui, que é o Pó Plim Plim, ele já vem com uma colher dosadora, então a gente vai fazer a aplicação dele também na bomba, mas eu vou ensinar uma maneira de vocês colocar na madeira para que todas as vezes que você molhe, o adubo seja ativado. Tá bom? E agora, para terminar, como eu sei que vocês gostam de ver floração, ai, deixa eu ver se eu consigo aqui. Catiléia granulosa iniciando a sua floração. Ela estava com três flores, tinha uma aqui embaixo do meu dedo, só que aí algum passarinho, algum beija-flor veio aqui e polinizou ela, mas como eu não quero reproduzir essa planta agora, então eu tirei a flor, cortei a flor fora. Então ela ficou somente com essas duas flores, linda, muito cheirosa. Uma planta que está comigo desde 2017, cultivada na madeira, como vocês podem ver. E muito perfumada, gente. Um cheiro maravilhoso.
Isso é resultado de uma adubação. Por quê? Porque ainda não estamos na época da cattleya granulosa. Ainda vai chegar a época. E essa daqui já se antecipou. Eu tenho mais umas quatro cattleyas granulosas. Diferentes, de cores diferentes. Tem uma amarela, um salmão, uma amarelinha linda. Quando ela florescer, eu venho aqui mostrar para vocês. Mas fiquem aí com este registro. Dá para tirar um print. Deixa eu parar ela assim. Para que você tire um print e guarde. E é isso. Se inscreve lá no canal, você que é do Nordeste, porque de agora por diante vai ter muita dica de cultivo de orquídea para nós, para a gente que mora aqui no Nordeste. E eu vou deixar a Agrooceânica e Francisco Deusvando lá nos comentários. É só você seguir a página e curtir lá o vídeo dos vídeos do pessoal, tá bom? Fiquem todos com Deus. Um beijão para todos vocês.